Safo, tem alguma coisa te incomodando além da notícia que você recebeu hoje? Tem. Tem sim, Ferê. Tenho muito medo. Medo? Medo de quê, filho? Agora que meu pai se foi, eu fico com medo da minha mãe me abandonar também. Dela fugir com outro cara. Que isso, Safo? De onde foi que você tirou essa ideia, Safo? Sua mãe nunca faria uma coisa dessas. Mas como não? Ela já não tá namorando com aquele Júlio? Namorando escondido ainda? Foi assim que tudo começou, Frei. Ela fugiu com outro cara e ficou longe do meu pai. Não, mas você é filho dela, Sarrafo. Filho é muito diferente. E depois a tua mãe nunca te largou, largou? É, isso ela não fez. Jamais faria. Você conhece a sua mãe o suficiente para saber disso. Viu? Bom, agora... Chuba Sastral. Seu pai tá lá, tá bem, tá tranquilo, tá em paz, tá sereno e você tá aí, de barriga vazia. Vem, vamos descer pra jantar, não, vem. Não, falei, obrigado, mas eu não quero não. Sabe o que que é? Eu tô meio com vergonha porque eu fugi de casa, né? Eu não tô com uma menor coragem de olhar na cara da Emília, do Tito, da Santa. Então, come aqui. Pronto. Olha, olha só. Sarrafo, tem até quindão, olha aí. É, que a madrinha fez especialmente pra você. Uma delícia essa batatinha. Olha, meu irmão, se você não tascar esse prato, você vai acabar. Eu vou ter que comer isso sozinho. Toma, meu filho. Come aí, Sarrafo. Toma, uma delícia essa batatinha. Vou te fazer companhia. Quer ir logo? Obrigada. Obedecendo às suas ordens. Não foi a senhora que deu o ultimato para que eu comparecesse à sua presença imediatamente? Você deveria ter me avisado. Eu estava trabalhando, exausta. Eu estive no seu local de trabalho. Aliás, eu a vi em plena função. Para quem queria ser uma concertista internacional. Sempre irônico, não é, Xistos? Sempre se achando superior ao resto da humanidade. Mas o seu sarcasmo não me atinge mais. Pode tripudiar à vontade sobre a minha miséria. Você sempre foi assim. É bem próprio das almas covardes e mesquinhas como a sua. E o que é que você queria que eu dissesse? O que é que eu podia pensar vendo-a trabalhar lá naquele ambiente de marginais? Uma mulher que podia ter tudo na vida. Mas não teve, porque foi tremendamente egoísta. Egoísta, eu? Não me faça rir, Xistos. Quem pediu, quem exigiu que eu abrisse mão da minha carreira foi você. Quem não soube amar, se entregar de verdade, foi você. Quem nunca respondeu às minhas cartas, aos meus apelos, foi você, Xistos. Eu só precisava de tempo. Foi só que eu te pedi tempo para reorganizar tudo, para me separar de Raquel, para você poder entrar na minha vida com dignidade, sem causar mágoa a ninguém. Você jamais iria se separar da Raquel. Você jamais teria coragem de assumir uma mulher, uma amante mais jovem, uma artista. Porque você se preocupa demais com as aparências, com o seu maldito status. Você não mudou nada, Xistos. E agora te vendo aqui, como se tivesse receio de se sujar, se tocar em alguma coisa, eu vejo que você não mudou nada. Eu não vim aqui para ser analisado e tampouco para remoer o nosso passado. Mas é lamentável que duas pessoas que se amaram tanto cheguem a esse grau de desprezo, de ressentimento. Então me diz. Me diz a única coisa que me interessa saber. Onde está o nosso filho, Xistos? Se você não respeita a mulher que eu fui, a amante que te amou mais do que tudo nessa vida, me diz. Pelo menos respeite o meu sentimento de mãe. Onde está nosso filho, Xistos? O que foi feito dele?